Vamos fazer essa música aqui para vocês. Conhece aí? A música foi gravada com Zezé de Camargo, Luciano, né? Também teve algumas regravações. O que que eu mudei aqui? Zezé de Camargo e Luciano gravaram em Fá e o Daniel fez uma versão em Dó. Então eu vou fazer essa versão do Daniel, que facilita aí para cantar, fica bem mais baixo, tá? Vai ser acessível para quem quiser cantar ela aqui no tom de Dó maior. Então, a velocidade dela aqui 127 BPMs, né? Um bolero mais ou menos, aí um ritmo que você vai ter próximo a um bolero, que vai ficar fácil para você tocar ela também. Então, ela vai iniciar aqui em Dó, né? Vai fazer um Sol, um Lá menor, aí vai fazer um Mi maior, que é um fora aqui do campo harmônico de Dó, né? Um Fá e volta pro Dó, tá? Então, Dó, Sol, Lá menor, Mi maior e o Fá. Essas notas aqui que vão acompanhar essa música, tá? Dois instrumentos eu utilizei aqui, né? Usei na categoria aqui da percussão, eu usei o meu xilofone, então você pode buscar aí algum xilofone, e na outra parte um violão para facilitar a música para nós. Vamos fazer ela aqui então? Então ela inicia com o xilofone, né? Em terça. Terça aqui de Dó. Aqui ele vai abrir em sexta. Bem fácil essa parte aqui, tá? De novo, ó. Si, Ré e abriu em sexta. Si, Sol. Volta para Si, Ré. Aí vai pegar Sol, Si. Quando caiu aqui no Lá com Dó. Vou mudar para o Lá menor na mão esquerda, tá? Então fica a mão esquerda junto aqui. Agora ele vai pegar aquele Mi maior, ó. Tá? Voltou para o Mi na mão esquerda. De novo. Sexta. Também do acorde de Mi, Mi Sol sustenido. Indo para um Fá. Lá, Fá e Lá, tá? Vamos de novo essa parte aqui. Tô no Lá menor. Sexta, Fá. Agora ele vai entrar o violão aqui no Fá, tá? Vai fazer um arpejo de Fá, começando pelo Dó. De novo, tá no Fá. Dó, Fá, Lá, Sol, Fá, Sol. Mi, foi até no Dó, vem aqui no Fá agora, Si, Fá, Mi, Fá, Si, Dó, ok? E aí ele vai entrar descendo, fazendo aquela parte bem rápida. Bem devagarinho. Para facilitar aqui, eu vou dizer para você como é que dá para entender essa partezinha aqui, ó. Começa no Sol, né? Ele vai contar quatro notas, né? Uma, duas, três, quatro. Volta aqui no Fá. Uma, duas, três, quatro. Volta uma. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. E termina aqui no um de novo, tá? Então ele vai ficar. Fica bem fácil para você entender ela, né? E termina aqui no Mi, tá? Então eu vou fazer de novo ela bem devagar aqui para vocês. Mas só tocando agora para você observar. Não tem segredo, a escala do Dó, né? Vai utilizar aqui só essa partezinha aqui que vai destoar, que tá na parte do Mi maior. Thank you.
fechou aqui para nós, tá? Vou deixar uma vez o ritmo acompanhando para você fazer junto comigo. E aí depois eu vou terminar mais uma parte aqui fazendo a explicação mais devagarinho. Essa parte aí você já pode tocar junto comigo, vai ficar bem legal aqui, você vai ver do Zezé de Camargo e Luciano, tá? E não esqueça que tem o meu curso Como Aprender a Tocar Teclado, você vai aprender escala, vai aprender campo harmônico, vai aprender arpejo, vai aprender tocar vários tipos de músicas aqui do Sul também, então outras músicas aí especiais, você vai aprender a tocar junto comigo. Aqui embaixo tem um descontão, se você olhar aqui no primeiro comentário, tem um descontão especial para você que já acompanha meu canal, que conhece o meu material e sabe que toda semana tem videoaula nova chegando aqui para vocês, tá? Então essa aí é especial. Deixe seu comentário aqui o que você gostaria de ver de conteúdo, que conteúdo ia te ajudar mais, vai te ajudar mais aí nos teus estudos, para que a gente possa fazer esse trabalho junto, né? E eu daqui de Francisco Beltrão, no Paraná, posso ajudar você aí em qualquer parte do Brasil e do mundo também. Tem pessoas que acompanham meu canal aí fora do Brasil e eu fico muito agradecido, né? O pessoal do Paraguai, o pessoal da Argentina, aí de outros países que estão sempre ligados e acompanham o material que eu trago aqui para vocês, tá? Então essa música aqui foi especial aí do Zezé de Camargo e Luciano. Você vai ver. Lembrando que durante a semana, na segunda-feira, tem uma videoaula e na sexta-feira tem um playback. E você pode fazer parte junto comigo aí do grupo do Playback, tá? Vou trazer mais informações aí daqui a alguns dias para vocês. Vou ficando por aqui. Grande abraço. Tenham todos aí um bom dia, uma boa semana e que Deus abençoe. Até mais. Tchau, tchau.